Olá, amigos e amigas que sempre nos acompanham, Cabo Joás, TV Vaqueira. Olha, gente, que lugar belíssimo, né, que a TV Vaqueira está hoje. Deixa eu dar uma volta aqui para vocês. Vocês veem que eu estou no meio de um riacho, viu? Estou aqui nessa região fazendo vídeo para todos vocês. Olha, olha que maravilha. Já tomei um banho, ó. Ali atrás, ó. A bica caindo aí, uma água bem geladinha. Essa aqui é uma trilha muito bonita no meio da Mata Atlântica, que a gente vem fazer aqui uns vídeos para todos vocês. Convido a todos a estar acompanhando aí a TV Vaqueira durante todo o dia, porque tem muita coisa bonita aqui no estado de Pernambuco. Aqui é a área aqui no município de Abreu e Lima. Ó, Abreu e Lima, município de Abreu e Lima, ainda tem muitas matas e a gente está aqui fazendo esse vídeo para todos vocês. Convido a todos a estar nos acompanhando aí nas nossas redes sociais. Ó, vou terminar com aquela cachoeirinha ali. Diz aí quem tá com vontade aí de tomar um banho de bica, bica natural. Tchau, gente. Um abraço.